Fala pessoal, beleza? Dr. Corsa na área, seja bem-vindo ao maior canal de Corsas do mundo. Galera, o vídeo de hoje vai ser para você, que já não aguenta mais um barulho na suspensão, mas não sabe onde é, não chegou a ver certinho, chegou a olhar na roda lá, tá tudo certinho. Às vezes até acabou de trocar o amortecedor. Pô, meu, é tudo zero, eu troquei os kits, troquei o amortecedor, troquei a mola, que seja. E faz barulho, cara. Andei, ficou uns 4, 5 dias, uma semaninha, o carro beleza. Depois de uma semana começou uma barulheira do caramba. Hoje eu vou mostrar pra vocês onde checar e resolver. Bora lá. Bom, eu tô aqui, pessoal, é muito simples, tá? Isso é normal acontecer com o tempo, lógico, o amortecedor ele vai ficando ruim conforme o tempo vai passando, mas também quando ele é novo, tá? Essa dica quem deu, uma dica muito importante até, foi o Thiago, da Oficina Especializada da GM. Vocês vão ver nos próximos vídeos uma parceria legal que a gente fez aí, eu vou mostrar para vocês como fazer a troca dos amortecedores dianteiro, traseiro e os kits também, tá? Você consegue fazer em casa aí tranquilo com as ferramentas aí bem de boa. E como eu já troquei lá com ele, né, ele deu essa dica, falou, pô, Luan, você vai andar com o carro em uns dias, pode ser que comece a fazer um barulho na suspensão, tá? E que nem eu comentei também, isso pode acontecer quando o amortecedor já estiver velhinho, tá? Então, galera, vocês estão vendo aqui, ó, essa aqui é a caixa do amortecedor, tá tendo dos dois lados. Então o que a gente vai fazer? Olha que simples, tá? No caso, se o amortecedor for novo, a gente apertou todos os parafusos, fez o aperto final, fez o aperto correto. Porém, lógico, é uma peça nova, o kit é novo, os parafusos são novos. Então, conforme a gente for usando, ainda mais na buraqueira que tem na nossa cidade aí, pode acabar dando aquela primeira afrouxada. Né? Então, é normal, depois de um tempo, depois de uma semana, ou quando você começar a escutar o barulho, vocês têm que ir lá e apertar. Tá? Para apertar, galera, é muito simples, né? Para quem já trocou já sabe quais são as chaves que você tem que usar. Então aqui, galera, é muito simples o que vocês vão precisar. São 3 chaves diferentes, tá? Uma 9, uma 13 e a maior zona aqui, a 19, tá? Aí a gente vai começar apertando esses dois parafusos aqui que ficam fora, tá? Que são os que seguram a torre do amortecedor. Eu já vou começar por eles, ver se tem alguma folga, alguma coisa. Vocês viram que nesse primeiro aqui não tinha. Já tá no máximo, beleza? Aí essa daqui, galera, vocês vão colocar, apertar a torre no amortecedor mesmo, né? O pilar do amortecedor. Vão colocar a chave 19 ali embaixo. E com a chave 9 vocês vão colocar no parafusinho que fica em cima aqui, ó. Tá em cima do amortecedor, eu vou mostrar no detalhe. Ó, em cima do amortecedor ele tem esse pininho aí, a gente vai colocar nele uma chave 9, que dessa forma a gente consegue segurar o pilar do amortecedor e conseguir fazer o aperto se necessário. Vou colocar aqui a chave. A gente só coloca ela por cima aqui, né? Ó, vocês viram que deu um pequeno aperto aqui. Ó, agora já não foi mais. Aí vai chegar uma hora que ele vai fazer como se fosse esse jogo aqui em falso, né? Mas vocês não estão vendo o que está mexendo. É o kit aqui do amortecedor, não é ele mesmo. Então significa que está bem apertado. Aí faz a mesma coisa do outro lado, que também pode acontecer por lá. Dessa forma, pessoal, com certeza vai resolver esse problema de vocês. Eles estão escutando uma batição, tec-tec, barulho de lata com lata aí. E são simplesmente esses 3 parafusos aí que dão esse problema, tá? E se caso continuar, bom, aí tem que dar uma olhada na suspensão. Se caso você colocou um kit novo, de amortecedor novo, dá uma olhadinha, ver se não pode ser alguma outra coisa, alguma outra peça um pouquinho mais antiga que você não trocou. Checa também o alinhamento, checa também os morceguinhos, tá? Logo mais vai ter vídeo também da troca do morcego, que é muito tranquilo também de fazer. Estou já zerando a minha parte da suspensão aí, então vai ter bastante vídeo legal nessa série de suspensão aí pra vocês aí, tá? E lembre-se, galera, se vocês perceberem assim, por exemplo, porra, todo o sistema aqui é novo, continua fazendo barulho, dá uma revisada geral, se for vocês mesmo que fizeram a instalação, a troca, né? Dá uma revisada nos parafusos, vê se nada frouxou, né? Que nem esse esquema que eu mostrei aí agora. E se vocês trocarem em algum lugar, em alguma mecânica tal, volta lá, tá? E aciona a garantia.
Vocês têm todo o direito de vocês lá. Se tiver alguma coisa que não está como deveria, vocês já fizeram o pagamento para isso, tem que voltar lá e eles têm que resolver, tem que deixar tudo resolvido, tá? Então não deixe passar para depois. Deu alguma coisa errada? Volta lá, fala, meu, dá uma olhada aí, não ficou legal o serviço de vocês. Eles têm que, por direito, por lei, que verificar tudo e ver o que está acontecendo, tá? E nessa hora sempre fique esperto para não acabar sendo enganado. Fala, ah, não, isso aí é peça XYZ, vai custar mais tanto. Sempre é bom ficar de olho aí, se possível dar uma revisada antes, você conseguir ver o que está, conseguir identificar algum problema, ou então algum parafuso que não está apertado, para na hora de chegar lá já não ser enganado, né? Beleza, galera? Então vocês verem que uma forma muito simples, 3 parafusinhos, 3 chavinhas que vocês vão precisar aí, você consegue resolver um barulho muito chato da suspensão que acontece com o tempo ou então até se ele é novo. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like nesse vídeo, entra no meu canal, se inscreve. Vê os outros vídeos que tem lá, tem bastante vídeo legal para ajudar vocês. Qualquer dúvida, como sempre, posta no comentário. Valeu, galera. Até o próximo vídeo.